estão gripados. E numa manhã chuvosa, o melhor mesmo foi pensar na melhor jogada, no tabuleiro de damas. Os jogadores do Parnaíba tiveram folga na manhã de sexta-feira para um treino de apronto, último coletivo para a grande decisão no final da tarde. A equipe viaja para Teresina ao meio-dia do sábado. Todos por aqui são conscientes que um simples resultado no tempo normal pode trazer o título para o litoral piauiense. O presidente Batista Filho prevê um deslocamento de cerca de 5 ônibus lotados de torcedores azulinos para empurrar o time em busca de, quem sabe, mais um título. Preparando bem, né? A gente sabe que, além de ser final... O Manta comandará o Tubarão em seu segundo jogo, mas aos poucos já vai conhecendo melhor cada um, para poder assim montar o elenco e escalar o time para a grande decisão. A equipe tem uma postura de jogar organizada, jogar bem posicionada, mas tem que ter esse misto de precaução com atrevimento. É isso que a gente quer do grupo, para que possamos, dentro de Teresina, buscar um resultado positivo e levar o título do primeiro turno.